Olá, tudo bem com vocês? Por que algumas pessoas acham que deficientes não conseguem responder perguntas? O vídeo de hoje é uma coisa que acontece com muita frequência, pelo menos comigo, e acredito também que aconteça com os outros deficientes. É muito engraçado como algumas pessoas acham que deficientes não conseguem responder perguntas, nem sobre si, nem sobre alguma outra coisa. Eu sou capaz de responder as perguntas. Eu tenho tantas histórias sobre isso que vocês nem devem acreditar. Eu estava com meu acompanhante e o médico perguntou para ele, ao invés de mim, qual era a minha queixa. Não era mais fácil perguntar queixa para mim? É, ele acha que eu seria incapaz de responder? Ele acha que a minha deficiência seria uma deficiência intelectual. Mas mesmo se fosse, o certo seria ele se dirigir primeiro para a pessoa, depois, se a pessoa não conseguir responder, para o acompanhante. Mas isso acontece em todas as áreas. Não foi só exclusivo de uma vez que eu fui ao médico, não. Já tiveram outros locais que eu já passei por isso. Eu já fui em lojas de departamento, né? Em aeroportos. Então isso é mais comum do que se possa parecer. Uma vez eu estava com o acompanhante e fui trocar uma camisa e a pessoa ficou perguntando para ela, para saber qual que é o tamanho da camisa, que cor que eu queria. E a pessoa realmente, ela não sabia o que eu queria trocar. E o vendedor não me perguntava. E eu ficava só calado olhando, com cara de bobo. Depois que ele perguntou, perguntou, perguntou e não conseguiu obter uma resposta do meu acompanhante, eu falei com ele. A pessoa levou um susto. Ela achou que eu era mudo, só porque eu tava numa cadeira de rodas. Teve uma vez também na farmácia que eu precisava comprar um medicamento, que eu entreguei a receita pro farmacêutico. O farmacêutico olhou pro meu acompanhante e começou a perguntar um monte de coisa. Se eu entreguei a receita, por que que ele não perguntou para mim? Teve uma vez no aeroporto que a atendente perguntou para o meu acompanhante aonde eu queria sentar. Só que quando ela acabou de perguntar, eu respondi. Ela ficou super sem graça e me pediu desculpa. Num dos esportes que eu praticava, a esgrima em cadeira de rodas, eu tinha um adversário. Gente, mas adversário só durante o jogo. E ele é uma pessoa muito inteligente. Ele tem paralisia cerebral e campeão de matemática da escola. E ele se comunica com uma certa dificuldade. Mas se você prestar atenção, você vai ver que rapidinho você pega o que ele quer dizer. Tem hora que eu fico imaginando o que que ele não passa. Porque ele, com essa dificuldade toda que ele tem de se comunicar, tem muita gente que não vai ter paciência, né? E nem de ficar prestando atenção no que ele tem a dizer. Vai logo perguntar para alguém que está perto dele. O mais engraçado acontece quando eu estou geralmente com a minha namorada e alguém pergunta para ela, ao invés de perguntar para mim sobre alguma coisa. A resposta dela sempre é a mesma e clara. Pergunta para ele vai te responder. A pessoa, ela fica meio sem graça e acaba perguntando para mim e eu respondo. É isso aí, gente. Hoje é bem curto mesmo. Hoje é só para deixar essa dica de sempre perguntar pro deficiente. Não pergunta para acompanhante, para ninguém, não. Pergunta pro deficiente primeiro. Se ele não conseguir responder, você pergunta para acompanhante. Se isso já aconteceu com você, deixa nos comentários dizendo como foi. E não se esqueçam de deixar o joinha e convido vocês a assistirem mais vídeos do canal. E é isso aí, até o próximo vídeo.